Olá, meus amores, sejam todos muito bem-vindos, gente. Aqui quem fala é Iral. Eu tô aqui, pessoal, para trazer a nova coleção da Fashion Tricô, gente. Tá um arraso, né? De outono, inverno, tá bom? Sem contar, gente, que eles estão com umas peças muito baratas. Vocês vão amar, tá? Para quem já é inscrito aqui do canal, já conhece a Fashion Tricô, é um parceirão aqui do canal. Eu sempre mostro, né, as novidades dele, que toda semana, gente, a Fashion Tricô tem novidades, tá? Então tem muita coisa linda, estampa, cores diferentes, sabe? Eles estão sempre assim, olhando o que está em alta, né? Que está na moda. Então, peças muito modernas, tá bom? E o melhor de tudo, gente, eles estão fabricando e tem peças muito arrumadas e baratas. Bora lá, né, pessoal? Olha, eu vou passar já o contato da Fashion Tricô para vocês, que ainda não conhece. E vai fazer o pedido aí já com eles, ó. Esse é o Instagram direitinho para vocês solicitarem também. Tanto falar com eles lá, como também olhar as peças, né? Pedido mesmo seria bom vocês falarem nesses números aqui que é do WhatsApp, tá bom? Tá o número aí pra vocês tudo direitinho. Ó, eles ficam aqui no setor vermelho, bloco 5, loja 2. Eles também tem lá em Toritama, ó, pessoal. E também tem lá no setor azul, tá? Então qualquer coisa vocês podem ir tanto aqui como lá no setor azul também, que eu vou ver direitinho as ruas, qualquer coisa eu deixo pra vocês. Ou vocês podem até perguntar a eles pelo WhatsApp. Olha, gente, eles enviam a partir de 20 peças nas excursões e transportadora, tá bom? É, olha, vou começar a mostrar logo esses aqui, né, gente? Que eu acredito que essas aqui, ó, essas de manguinha bufante, que tá super linda agora para outono e inverno, né? Tem a golinha alta, tá bom? Fica R$14. E eles têm a saia prinçada, tanto de R$35 como as de R$25. Essa aqui que é um crepe um pouco mais pesado, eu acredito deve ser as de R$35. Mas eles têm uns modelinhos que é R$25, tá bom? É só você ver qual é o tecido. Ó, tem também, olha que lindo esse cropped, gente, isso é novidade, de uma manguinha só, vê que perfeição, manguinha bufante, tá bom? Maravilhoso, tem cropped aqui de R$12, eu acredito que esse deve ser R$12. Tem esse casaquinho que eu já vou me informar aqui, passar o preço pra vocês, só um minutinho, gente, não vai embora, eu vou já falar. Olha, pessoal, esse aqui é R$12, vê que como é barato, blusinhas por R$12, né, de frio, gente, muito legal. Minha gente, eu fiquei beijo quando ela disse pra saber agora, R$12, tá bom? Croppedzinho assim, R$12. Essa saia aqui fica R$35, tá? Que esse aqui já é um tricô mais grossinho, eu acredito que esse aqui já é no modal, tá bom? Ó, ele tem uma fenda na lateral, veste super bem essa saia, gente, olha que linda. Então, o casaquinho 12, ao crop de 12, eu acredito que essa deve ser a de 14, mas vocês conferem direitinho, porque eles estão atendendo, gente, a loja tá cheia. Tem a saia prensada de 25 e tem as de 35 também, tá? Olha, esse cardigan aqui, eu acredito que ela me disse que era de 35, mas eu vou confirmar direitinho. 35, né? Olha, gente, 35 essa daqui e a de dentro, amor. 12 a de dentro é... As duas é 35? Gente, é os dois, que legal. Olha, pessoal, o cardiganzinho aqui com a blusinha fica R$35, é o conjunto, minha gente, maravilhoso, tá? Essa saia prensada é R$40. Eu não sei se aquelas aumentaram, gente, é 40 também, 35. Só essa estampada que fica 40, tá bom? Se vocês perguntarem se elas são forradas, gente, elas são forradas, tá? Sempre vocês me perguntam. Vestidinho de R$16, cada um mais lindo que o outro, olha esse com a fenda, ó. R$12 o crop, R$35 a saia, são maravilhosas, essa saia veste divinamente também. Deixa eu mostrar mais opções aqui pra vocês. Conjuntinho, gente, por apenas R$30, vê que maravilhoso. Vem um crop de manga comprida e também a saia por apenas R$30 os dois, tá, gente? Olha, esse aqui tem uma amarração, minha gente, tá muito barato mesmo, tá? As duas peças por R$30, top, vocês só vão encontrar esse preço de tricô aqui na Fashion Tricô, tá? Deixa eu mostrar mais novidades aqui. Essa saia foi que eu tava mostrando pra vocês, gente, que é de 40. Tem uns cropped também de 12. Deixa eu mostrar mais opção, gente. Aqui tem muita coisa linda, ó. Tudo isso aqui é modelinhos de cropped que eles trabalham. Variedade de estampa, de cores. Tem ela assim com esse tecido mais brilhosinho, gente. Cada um lindo, tá? Ó, essa daqui mesmo é a de 25, agora eu vi, tá bom? Essa aqui é um tecido diferente da saia prensada, mas ela é tão linda quanto a outra, tá certo? Também são forradas. Deixa eu mostrar, essa aqui são os de 25 que eles estavam mostrando, gente, como é baratinho. Aproveita bastante, ó. Essa saia também, essa aqui é de 35, modelinho diferente. Os vestidinhos continuam sendo R$16, gente. Olha que lindo, manguinha princesa. E tem vários outros modelos, não só tem esse não, tá bom?
Olha, mais modelinho de conjunto por R$ 30, gente, vê que tudo, não perde tempo, olha pra isso. Com a sainha, com a fendazinha e o croppedzinho por R$ 30, gente, vê que lindo tá esse conjunto. Uma perfeição, parece até ser um vestido, né, mas é um conjunto, viu, gente? Esse aqui ficaria também, deixa eu ver esse aqui é quanto o conjunto? R$ 25, gente, conjunto por R$ 25 no tricô. Gente, que babado, tá bom? Muito bom. Mesmo com essa saia aqui fica 25 ou com aquela saia? Eu acho que é com aquela, né? Olha, gente, só corrigindo. Com essa saia aqui ficaria 35 a saia e 12 o cropped, não é isso? E esse daqui que fica 30, 25 com essa saia aqui, tá? Essa fica R$ 25, gente. Tá muito baratinho, ó. Esse que é 25, aquele não é conjunto. Conjunto é esse daqui, tá? Ficaria R$ 25. Já solicito o catálogo de vocês. Deixa eu mostrar mais opções aqui também. Croppedzinho, ó. Olha só, é que linda, por 40. Deixa eu mostrar, tem mais blusinhas por aqui. Casaquinho por R$ 25. Olha que lindo que tá esse casaquinho, gente. Tem a saia também. Mais opções de vestido por apenas... é, R$ 16, tem várias estampas, tem eles no liso, gente, esse aqui também, ó, R$ 16, olha que lindo que tá esse aqui, o detalhe daqui fica perfeito. Gente, a Festa Tricô trabalha com muita opção também de cropped, tá? Então deixa eu mostrar alguns aqui pra vocês, já aí conhecendo, né, o catálogo deles, que é imenso, tem muita variedade. Gente, não esquecendo de quando vocês fizerem a compra de vocês, vocês já avisam que vieram através do canal seu fornecedor aqui com o Iral, né, gente? Porque eu trago essa dica pra vocês. Então vai me ajudando, falando que veio através do canal seu fornecedor aqui com o Iral, porque isso ajuda pra mim sempre vir aqui e trazer as novidades pra vocês. Lembrando que sempre eles têm novidades, tá bom, meus amores? Toda semana eles têm novidades. Ó, muita opção ali, a loja tá repleta de novidade, muita coisa linda, tá bom? Então vai já anotando o contato, vai lá na descrição se vocês não conseguem pegar, tirar o print. E também solicita o catálogo deles. Gente, quem quiser vir aqui, fica no setor vermelho, bloco 5, loja 2, tá bom? Então é isso, pessoal. Eu espero demais que vocês tenham gostado aí da dica de hoje. Tá super linda a coleção da Fashion Tricô. Não perde tempo, já faz o pedido de vocês, né? Eles enviam para todo o Brasil através de excursões e transportadora a partir de 20 peças apenas, gente. E pecinhas aqui a partir de R$ 12, é muito barato. Conjunto a partir de 25. Então tá muito bom o preço dele, tá? E sem contar que a qualidade também eu super indico pra vocês. Então é isso, gente. Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau. Então é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal.